Prepara-te, ó igreja, o tempo está findando. Tudo já nos mostra que Cristo está voltando. Os sinais são muitos, evidentes, podem ver. Quem é sábio observa tudo acontecer. Reino contra reino, é nação contra nação. O mundo está seguindo em passos pra destruição. Grandes terremotos, fomes, pestilências, aumento do pecado, frieza no coração. Porque o conceito de pecar estava